E aí, Loucos por Carros, beleza? Estamos aqui já em Minas Gerais, dando um passeio. A gente está aqui indo para... Qual que é o nome? Ô, Bruno, qual que é o nome da cidade? Esqueci. Qual que é o nome da cidade? Inhotim. Inhotim. É, Inhotim. E o dia tá meio chuvoso, mas... Tá aqui, ó, duas... Tamo indo em duas Tucson, porque a estrada aqui é meio sinuosa, digamos assim. Vamos aparecer no vídeo, tio? Vamos aparecer no vídeo. Ah, já correu. É isso aí. Então, vamos gravar aqui. Estradinha de terra legal. Ainda bem que eu vim com a Tucson, porque, mano, se eu viesse com a BM, eu teria muita dó da BM. Deixa eu passar então. Não, gente. Cara da pessoa. É, galera, demos uma voltinha ontem lá em Inhotim e hoje já é sábado, vamos dar um rolê. É. Vamos almoçar agora, né? É,
gente, a vida é feita de quase atropelamentos, né? Vai lá, Tucson. Eu gravei mais imagem ontem, não gravei tanta falação, mas vai dar pra ver bastante coisa assim da estrada e tudo mais. Que a gente tava, no caso, subindo umas montanhas loucas lá na Tucson. Não sei nem como que o carro aguentou subir, porque Jesus, né? E eu acho que eu perdi meu cartãozinho, cara, de saída do estacionamento. Mentira, tá aqui. É isso aí, não dá pra ver nada, né? Porque pessoa aqui, ela deixa vocês aqui só na escuridão. Aê, bom dia, Tucson. Ontem nem cheguei de viagem, acabei nem usando ela, mas... mas é isso aí. Entrada e saída. Tá bom. Muito bom. Aqui tem uma credencialzinha, né, do hotel, pra não ter que ficar pagando estacionamento toda vez que eu saio, tá ligado? Aí eu paguei já, tipo, os 4 dias e já deixo, tipo, pago. Boa. Preciso ficar pagando toda hora, tá ligado? Aí é só passar o cartãozinho na máquina ali que eles liberam pra mim a entrada e saída, né? É isso aí. Agora eu vou passar lá pra buscar o povo, pra almoçar, minhas amigas. E boa. Já volto a falar com vocês. Estamos a caminho então lá, buscar o pessoal pra almoçar. Mas é sério mesmo, galera. Vocês que são de BH aí, eu tô com uma curiosidade, mano. O pessoal aqui é mais estressado no trânsito, não é? Porque, velho, na moral, tava lá no hotel lá em cima, eu ouço buzina o dia inteiro, cara. Eu ouço buzina o dia inteiro, galera buzinando pro outro, ou andando na rua também, um xingando, mostrando o dedo pro outro. Cara, o pessoal é mais estressado aqui, cara. Eu achava que São Paulo, São José, o pessoal era esquentadão, mas nossa, os mineiros são bravos aqui, hein, cara. Jesus, você não faz nada no trânsito, você toma umas buzinadas doidas. Vejo o pessoal, assim, tem pessoa que não faz nada, o cara toma uma buzinada de graça. Esquisito, né, mas... ai, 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 faz parte, galera. E é isso aí. Nossa, pra esses morros aqui a Tucson tá sendo ótima, porque, meu Deus, tem bastante buraco, morro. E ela tem um torque, galera, esse carro tem um torque fenomenal aí embaixo. Tipo, você cutucou o pé no acelerador, ela sai que nem um cavalo doido. Aí, ó, tchau, olha a descrição do menino, cavalo doido. Ai, ai. Faz parte. É isso aí. Vamos então a caminho aí do almoço, porque Jesus. Todo ser humano tem que comer também, né? E eu lesei hoje, tipo, hoje eu fiquei dormindo até tarde, são meio de 40, né? Eu fiquei dormindo até tarde e nem tomei café, nem nada, assim, tá ligado? Eu larguei quieto, assim, falei, ah, mano, tô com muito sono, vou dormir um pouco pra descansar. Mas aí eu perdi o café, perdi o pão de queijo maravilhoso dessa cidade, gente. Que, meu Deus, né? Juro, não é de Deus esse pão de queijo daqui, é de outro planeta isso aqui. E eu que gosto de pão de queijo ainda, eu me amarro, tá ligado? Nossa. Lá em São Paulo, a maioria dos pão de queijo é tudo pura massa, não tem nada a ver com pão de queijo daqui. Aqui você sente o gosto do queijo mesmo. Como diria o ADG que comentou na publicação lá. Um abraço pro seu ADG. Pena que você tá viajando e tudo mais, mas sem problema, cara. Se der tempo de a gente se encontrar aqui, a gente se encontra semana que vem. E como você disse, vou aproveitar pra comer aqui, porque aqui é o real pão de queijo. E aproveitar pra comer biscoito, porque bolacha é só na cara. Bolacha é só na cara. O que existe é biscoito, né? Altas tretas desse negócio aí de biscoito com bolacha. Nossa senhora, galera pira. É muito comédia, eu dou risada, velho. Mas é isso aí. Tô adorando Minas aqui, cara, BH. Tava precisando de umas férias, tava estressadão, tava pilhado. Tava pistolão. Aí agora eu tô suave, galera. Nossa, tá bem legal as férias. Então é isso aí. Depois eu gravo um pouquinho mais, vou... agora concentrar no trânsito e boa. É isso aí, galera. Então o rolê já feito.
Agora estamos aqui no hotel, de boas. Mano, olha o que aconteceu. Vocês vão estar se perguntando, Gustavo, que porra é essa? Você comprou um J2. Vamos lá. Pessoa aqui tava com o celular quebrado, né? E o touch parou de funcionar. Em pleno BH, não sei andar em BH. Não sei andar em BH, não sei voltar para São Paulo, não sei nada. E ele quebrou. Então eu comprei esse J2 aqui porque foi o mais barato que eu achei. Então, no shopping, né, no caso. Consegui comprar ele. Aí pelo menos vou ficar sem, não vou ficar sem. Estamos aqui mexendo no PC também. Uma BHzona lá fora. Tô gostando, velho. Tô gostando. A cidade é legal. O pessoal parece muito receptivo aqui. Nossa, velho, tô morto de cansado. Tô acabado. Acabei de voltar do almoço. Fui num restaurante no Diamond Mall, que chama Italia Grill. Jesus, comi um filé parmegiana lá, ó. 1.000 graus. Então é isso aí. Vamos agora. Vê se eu, acho que vou tomar um chazinho, tipo aquele chá gelado. Deu vontade, vou descer lá na recepção. Isso aí. Agora estou no Ibis Savassi. Ibis Savassi. 1.000 graus, galera. Muito bom. Então, de parabéns aí pelo atendimento e tudo mais. Eu já vou embora amanhã, na verdade, né? Amanhã a gente vai, na verdade, pra uma fazenda. Aí eu volto pra São Paulo só na terça. Olha só, velho. Falando terça. Eita, nós. Eu peguei o sotaque ainda. É foda. Beleza? Então, é isso aí. Vou postar esse vídeo pra vocês aí. Amanhã eu faço um vídeo mostrando a fazenda. É, espero que vocês tenham curtido aí, ó. Escala nas montanhas, Catuxon aí e tal. Vou só colocar o. Mais ou menos sem áudio os vídeos aí. É o que vai dar para colocar. Beleza? Então, fiquem ligeiros aí que vai sair mais vídeos, beleza? Abraço, galera. Valeu!